Olá, tudo bem? Eu tô um retiro chegando com mais um vídeo para a sessão que me explica que estamos nós para mais um ato de Arcana Heart 3 para o canal. Espero que tenha paciência do vídeo. Então, sem delongas, vamos continuar essa bodega. E, cara, tipo assim, mais cedo ou mais tarde eu ia ter que pegar certos personagens que tem uma gameplay complicada. Então, já vamos antecipar fatos, vamos se dizer assim. Eu nunca joguei com ela desde o primeiro Arcana, então vai ser uma experiência totalmente nova e meio sádica, diga-se de passagem. Arthur, mais uma lore pra conta. Liceote, então vamos nessa. Bom, o Arcana dela é o Arcana da Escuridão. Na minha opinião, o Arcana Blaze dele é meio que, né, é um dos mais ruinzinhos. Mas vamos lá, então. ミソの女学園下級科機関から日本に滞在中。前回に引き続き日本精霊庁から日本各地に出現した次元の歪みへの対処を正式に依頼され受諾する。次元の歪みと精霊石の原石と奇妙な噂、その原因と思われる精霊技術機関。何かある。この事件なら絶対何か。 Ah, vamos ver. É uma sequência complicada aqui, velho. Mas vamos lá. Quem vai ser? Mei Funk. A única coisa boa que vai ser na arena mais favorita por mim. Valendo! Vale like, vale favor, lotou, vale inscrição. Vamos para mais uma gameplay de Arcana Heart 3 para o canal. Vamos, nossa! Muito bem. Eu trouxe Charles, eu trouxe Zeytuwone, então é isso, é mais uma personagem que tem aquela pegada de personagem triplo, de duplo, melhor dizendo assim. Só que nesse caso... Ah, tá louco? Sim, porque o trunfo dessa pequena Loli, além do Arcana, obviamente, tá aqui que você tá vendo, essa humilde bonequinha. Aí quando você ativa essa pequena esferinha, que você tá vendo ali, ela ativa um comando pra bonequinha, e você pode colocar essa esferinha em vários pontos. Vem cá, vem! Olha lá, ó. Tá vendo ali aquele negócio que eu tô fazendo? Vai, cada um tem uma espécie de função. Aí. Peguei. Peguei. Ufa, velho. O problema. A grande dificuldade dela, primeiro, é a vitalidade da boneca, como você pode ver. Ela leva 3 danos e depois que ela sofre 3 danos, leva um tempo pra voltar, lembra lá um persona da vida, se você parar pra pensar. Olha lá, aquilo ali foi um comando, ela vai aparecer, olha lá, ó. Olha lá, cada coisinha que eu vou lançando é um comando que a boneca vai agir. Não sai da minha orelha.
E é claro que eu também tenho um especial que permite que eu possa recuperar a boneca. Ah lá, cada um vai sendo um comandinho pra boneca. Ih, eu fiz o comando. Eu nunca imaginei que uma mala ia me salvar. Caralho. Puta que pariu. Essa foi cagada, eu reconheço. Não foi nada de genialidade, não. Foi cagada, eu reconheço, tá, gente? Não foi... Coreano faz as suas mágicas. Eu não sou coreano, então não posso dizer nada. Isso foi cagada mesmo, eu reconheço. Bom, vamos ver. Quem é a personagem? Até no meio da luta eu meio que me embolei na hora, eu falei personagem triplo. Bom, tecnicamente aqui em Arcano você joga com dois personagens. Só que aqui, tecnicamente vai conseguir um personagem triplo sim, velho. Por quê? Aí eu vou já chamar a bonequinha e ela vai cumprir o roteiro que eu ordenei ali. Ó lá. Você praticamente usa a Maiden, que é a nossa pequenina aqui, o arcana dela, que não é muito bom, reconheço isso, e a boneca, você vai controlando a boneca, e cada, como eu tava dizendo antes, cada um desses negocinhos vai sendo um comando. Olha lá, a boneca tá... Droga! Não viu que me atingiu na hora? Ai! Vou deixar mais um... Não, não. Vai, boneca. Sai daí. Olha lá. O problema realmente é que é muitos comandos, velho. Você se confunde. Aí, fica aí. De novo. Olha lá, tá atacando minha boneca, maldito. Olha, eu já errei o comando da boneca. Peguei. Ai. Tá louco, mano. Pega leve. Ai! Droga! Ai, ai, tecnicamente é uma personagem complicada, cara. Então, perder não vai ser nenhuma novidade. Tecnicamente, em Arcana 2, ela ganha um pequeno peso na história. Por quê? Uma certa personagem vai estar procurando por elas pela suspeita de ser irmã. Olha, que bosta. Vai, sai daí, eu vou tirar a boneca dessa porra. Peraí. Aí, sai daí. Olha lá, a boneca tá agindo lá, ó. O problema é que os comandos, pelo que eu percebi, até os negocinhos de comando da boneca podem ser destruídos. Esse delayzinho desse ato especial dela é bom, velho. Ah! Porra. Aí, sai daí. Fica aqui. Aí, ó, lá, ela atacando. Só que errou o comando ali, né? A boneca foi inútil. Oh, que droga! Ai,
Sai daí, filho. Vem cá, vai, vem logo. Aí, tá atacando aí. Agora atacou certo. Droga! Ai, ai. Tô vendo que ela tem uma fraqueza parecida com a do Charles. O arcana dela ali. Tá vendo ali que ele tá manifestando aquela bolinha no chão? Ele tem que estar numa posição certa. Ó lá. Errei. Só recuperei a boneca. Aí eu perdi de novo, eu sabia. Que bosta, vai ser difícil. É, tá aí, uma personagem que coreano deve jogar pra cara. E eu não sou coreano, né? O que que eu posso fazer? O que que eu posso fazer? É, e vamos pra revanche prevista, né? Tava óbvio que, né, que eu ia ter problemas. Vai lá, bonequinho. Ai, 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 tá difícil, velho. É difícil comandar a boneca. Ah, agora a boneca fez certo ali, mas né? Eu fiz errado. Ah, peguei ainda. Ah, velho. É, essa aqui é difícil de jogar, reconheço. Vai. Fica aí. Olha lá, a boneca agindo de novo. Se você faz o comando certo com a boneca, velho, ela mita. Olha lá, fiz certo agora. Ó, agora é porque eu fiz certo tudo, né? Ah, aí, ó, ó, agora eu fiz certo. Eu fiz os comandos e a boneca ficou fazendo tudo por mim. Vai lá. Errou, ó lá, boneca init. Tomei do harp. Ih. Ah, destruiu o comando, velho. Ah, eu fiz errado de novo. Mas tudo bem, vai. Ah, ela parou, velho. Ah, ela errou o comando, velho. Ah, velho, é difícil. É bem complicado, não é tão simples assim. Só alguns comandos eu deu pra entender. Mas circunstância também tem que ajudar e muito, velho. Ai, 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 sabe, como eu falei já em um monte de vezes desde que eu enfrentei o tal bordão gameplay randômico. Se é uma personagem que eu não sei jogar, eu tô nem aí se eu perder, porque já é óbvio, é fucking óbvio que eu... Que isso aí, que esse tipo de coisa ia acontecer. O problema é que se fosse um personagem que eu já tenho os paranauê, aí sim eu ia ficar puto da vida. Eu posso chamar a boneca de volta, velho. Mas é outro comando, mas também é chatinho de fazer. Deixa eu chamar a boneca pra vocês verem. Vem cá, vem. Viu? É legal, velho, desse aspecto. É bem criativa a personagem, na minha opinião, mas... Mas realmente, tá chato jogar com ela. Ó lá, a boneca chegou e agora fez o roteiro. E eu errei o especial, né? Volta aqui, volta aqui. Aí, obrigado.
Aí chupa! Só o Arcana mesmo pra me ajudar, mas mesmo assim o Arcana dela não é bom. Já tô vendo a fraqueza do Charles, do bichinho do Charles e do Zeitone. Ó, a boneca chegou. Na hora que a boneca chega, é que ela faz o comando, velho. Shit. Vamos tentar o Arcana Blaze, sabendo que é uma bosta, vai. Arcana Blaze. É, tomou. É difícil, velho. Ainda é de perto ainda. Peguei. Ah, olha, velho. Peguei. Ah, não, eu fiz o especial errado. Aquele especial permite que recupere a energia da boneca. Vai. Ah, velho, tá difícil. Se fosse, se eu tivesse de saque, Lilica, até Hurt, com certeza eu já ganhava essa luta. Esse delayzinho que ela dá no finalzinho tá afetando muito o computador. Tá igualzinho aquela gameplay lá da Kamui. Que eu fui com a Lilica quando joguei o Sugui Arcana Heart 2. Tá igualzinho, velho. Olha, porque a boneca. Eu errei o comando. É circunstância também. Cagada, velho. Cagada, literalmente. Olha, ó, a filha da puta. O que aconteceu ali, velho? Ganhei! Ah, dei sorte que ela errou o comando. Só por isso. Só por isso que eu dei sorte. E é isso, vamos pra última partida, independente do resultado. Tá, foi uma gameplay de roça, mas sabia que gameplay randômica ia trazer essas bostas aí. Já era previsto. Como vocês podem ver, Arthur é loli, legal, né? Mas é muito complexo jogar com ela. Já não é fácil jogar com personagem arcana. Ainda inclui uma boneca que os comandos não são tão precisos. E você tem que contar com a circunstância para que o comando funcione. É difícil. Ah, vamos lá então, vamos ver. Dorothy ou Echo? Dorothy. もらうよ。いや。返してもらうよ。大体同じこと言わせないでって。それは僕のセリフだよ。あんまりしつこいと死ぬよ。 Se curtiu essa gameplay, deixe seu apoio com seu like, adicionando essa bagaça aos favoritos, apesar da rocice. Vai, dá uma forcinha aí, vai. Eu aposto que se você jogar de Zangief sem saber jogar de Zangief, você vai pensar um pouco no meu lado, né, vai. Gostou, não é inscrito? Se inscreva no canal. E é isso, vamos continuar as gameplays de Arcana Heart 3, né? E as outras várias gameplays randômicas que tá rolando nesse canal, né? Siga minha página no Twitter, curta minha página no Facebook e vários recados clássicos. Dê uma força aos parceiros e digo que preciso melhorar no trabalho do seu feedback nos comentários. Eu tô vendo que vocês odeiam desse golpe aí. Olha lá, a boneca tem vários comandos, é bom, mas você tem que saber esses comandos, velho. Vai, volta aqui. Boa, garota. Isso é legal também. Ah, tem uma coisa que ela pode fazer. Deixa eu ver se eu consigo fazer, peraí. Dorme. Aí, é isso mesmo que você tá vendo, a boneca pode dormir. Acorda, viu?
チェーやっちゃったAi, ai, foda-se. Ai, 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 personagem não sabe jogar, até eu disse isso aí. Vai, fica aí. Volta aqui, volta aqui. Volta aqui, volta aqui. Ah, não deu tempo pra voltar. Vai, vai apoiando o delay. É, deu uns conflitão louco ali, mas apanhou no delay de qualquer jeito. Vai apanhar de novo. Vai, vamos ver. Arcana, vamos tentar. Vai, é uma bosta, mas vamos ver. Volta aqui, volta aqui. Deixa eu chamar a boneca de volta. Vem cá, vem, vem, vem. Valeu. Peguei, peguei. Ai, ai, ai. Vamos acabar, vai. Fim de papo. Apanhou. Por hora, nos vemos em um próximo vídeo, em um próximo jogo. Tá aí. Personagem que eu não sei jogar, mas tá aí. Eu fiz um esforço e consegui trazer gameplay. Pergunta, que youtuber faz isso? Eu acho que não conheço ninguém, não. Desculpe. E... claro, até lá. Chaos control!